Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Comigo aqui tudo ótimo, graças a Deus. E olha só que coisa mais linda que a gente vai fazer hoje, gente. É uma necessaire popcorn, ou seja, uma necessaire, olha, que lembra muitíssimo aquele saquinho de pipoca que a gente faz no micro-ondas. Olha que gracinha essa caixa de leite aqui diferente, ó. Ela fica igualzinha a pipoca, ó, quando tá estourada lá, ó, já no micro-ondas, no saquinho. Uma graça, gente, de fazer. Super fácil. Toda forradinha, ó. Tem um segredinho que eu vou ensinar aqui pra vocês, pra poder ficar com essa dobra aqui. E bem rapidinho de fazer. Gasta pouquíssimo material. Tenho certeza que você vai, ó, amar. As iniciantes, então, vai tirar de letra. Tá bem? Lembrando, pessoal, que essa peça, pra quem gostou, pra quem já se encantou, já está disponível à venda no nosso site, tá? Que é www.ateliefiozepetbycris.com.br. E nós estamos com a promoção de 10% de desconto em todo o site, tá? Com o cupom CRIS10. Tudo junto, tudo maiúsculo. Então aproveita que a promoção vai só até dia 15 de fevereiro de 2022. E lá no site tem uma outra estampa dessa necessaire aqui também. Combinado? E agora, chega de falação e vambora pro passo a passo! Então vamos lá, pessoal. Vou começar passando para vocês o que a gente vai precisar. Vai bem pouco material para fazer essa necessaire e ela é super rápida de fazer, gente. Fica uma graça, uma fofura. Mas antes, deixa eu falar um pouquinho dos nossos parceiros para vocês. Olha que tecido lindo, gente. Sem brincadeira, parece que ele foi pintado à mão, de tão lindo que é, olha. É um tecido da marca Fabricarte, uma coleção nova deles. E a Patchwork Curitiba já lançou ele lá no site deles, tá? Então, olha, tanto esse quanto esse aqui de poazinho, que é uma graça também, tem lá na nossa parceira do canal, a Patchwork Curitiba. E você que é minha inscrita, minha seguidora, com o nosso cupom que é PETCRIS, tudo junto, tudo maiúsculo, você tem 5% de desconto nas compras acima de R$ 100 lá no site, tá? Esse daqui eu lembro que também tem numa cor turquesa, que também é maravilhoso, gente. Muito, muito lindo esse tecido. Eu recomendo muitíssimo. Também, olha, vou usar as etiquetas. Hoje eu vou usar a minha etiqueta bandeirinha, que é também da nossa parceiríssima aqui do canal, a Etiquetas Kikabudi. É ela que faz as minhas etiquetas. E esses puxadores aqui, ó, dos cursores que vem personalizado. E você também tem 5% de desconto, já que você é minha inscrita aqui do canal ou seguidora lá do Instagram, tá? É só mencionar que é indicação da Cris aqui do Ateliê Fios e Pets, tá? A parte de zíper e alça chique, olha, muita gente me perguntava sobre alça chique. É também do nosso parceiro aqui do canal, a JJ Fivelas, tá? E comprando no site deles com o nosso cupom, que é PET BY CRIS, tudo junto e tudo maiúsculo, você vai ter 10% de desconto no site deles todinho, tá? Tem alça chique, tem alça montana, que eu uso muito aqui, tem zíper, tem desmantelaçado. Essa parte de estruturação, olha, manta R1, entretela, nylon dublado, que muita gente me pergunta, tem tudo lá na JJ Fivelas. Então, ó, aproveita esse descontão aí de 10% e dá uma renovada no seu estoque. Combinado? Então, agora vamos às medidas. Aqui, no tecido principal, eu cortei 35 por 25, já estruturei numa manta R1 e fiz uma telaçada. E eu cortei exatamente na mesma medida no tecido de forro, tá? 25 por 35. Um zíper, eu tô usando o zíper Ametro número 5, olha, maior do que 25 centímetros. Esse aqui tem 29. A nossa etiquetinha, o cursor e 25 centímetros da alça chique, ó. Essa aqui mede 2 centímetros e eu cortei com 25. Se você não tiver aí, quiser fazer, ou você compra lá na JJ, ou você pode fazer também de tecido,
pode fazer de viés, pode fazer de fita. Aí você fica à vontade para usar a sua criatividade, tá bem? Bom, nós vamos começar, pessoal, colocando o zíper. Vocês vão ver que é super fácil e bem tranquilo, tá? Eu só vou dar uma sugestão antes de começar. O pessoal que trabalha com máquina doméstica, eu sugiro não usar uma estruturação muito grossa. Porque no final já do projeto, a gente vai precisar fazer uma costura e ele vai ficar com bastante camadas. Então, assim, se for usar R1, usa uma R1 de gramatura 100, tipo aquela Jade, tá? Ou então você pode estruturar também com EVA, com entretela, pode ser tanto de tecido quanto de algodão. Aí você fica à vontade. Só evita usar, assim, uma gramatura muito grossa da manta R1 ou da R2, tá? A industrial não, que a industrial costura tranquilo. Primeiro de tudo, eu vou posicionar a minha etiquetinha aqui, ó, antes que eu esqueça dela. Vou posicionar um pouquinho pra borda, porque eu vou costurar com o pezinho de zíper, e aí ele pega bem nos dentinhos do zíper. Posicionei, gente, ó, uns 4 dedos daqui pra cima, tá? Aí agora, ó, nós vamos colocar o zíper dentinho pra baixo com a frente do nosso tecido principal. Vou passar, ó, uma costura aqui o mais próximo que eu conseguir dos dentinhos. Vou passar essa costura e volto. Costurado o zíper, pessoal, agora a gente vem, olha, com o nosso tecido de forro, vamos colocar frente com frente. E aí vamos costurar, olha, aqui do lado da manta, que eu consigo ver essa costura que eu fiz anterior e não fica correndo o meu tecido de forro, tá? Costura bem em cima da costura que você fez antes, tá? E aí só desvirar e rebater, ó. Passa pra trás o forro. Posicionar aqui, ó. Vou segurar aqui a minha etiqueta, que ela fica subindo assim, tá vendo? Aí eu vou aproveitar que eu tô rebatendo aqui, já boto ela aqui pra baixo e passo também a costura, ó, em cima ali da etiquetinha. Que aí fica pespontada e ela fica pra baixo. Pronto. Vai ficar assim, tá? Agora a gente vai trazer, ó, essa outra parte aqui do zíper pra esse outro lado aqui, ó. Que vai ficar também frente com frente. Acerta aqui as laterais pra ver se tá certinho, ó. E vamos também passar aqui a costura, ó. O mais próximo dos dentinhos possível, tá? Se você não tiver o pezinho calcador do zíper, você pode usar o pé calcador normal, mas aí você coloca o máximo que você conseguir perto dos dentinhos, tá? E aí, ó, o tecido de forro tá assim, a gente vai trazer ele pra cá, ó. E vai ficar também frente com frente do outro tecido de forro. E vamos fazer a costura, olha, aqui nessa costura anterior. Feita essa costura, pessoal, agora pra gente rebater esse lado que a gente costurou, a gente vai ter que abrir o zíper. Aí vamos desvirar a peça pro lado certo, olha. Assim. E vamos ajeitando aqui, ó. Puxa bem pra ficar bonitinho. E aí a gente vai passar o pesponto aqui desse lado, ó. Pronto, os dois lados pespontado, tá? Agora, olha, você só tem que atentar o seguinte, a gente vai juntar aqui pra gente colocar o nosso zíper. Mas tem alguns pontos que é preciso pensar. Aqui, olha, eu já posicionei a minha etiqueta. Então, se eu colocar o zíper abrindo daqui pra cá, ela vai ficar de cabeça pra baixo.
Então, eu tenho que me preocupar com isso, tá? Como a minha etiqueta certa é nessa posição, e eu quero que o meu cursor. Deixa eu botar aqui só para demonstrar para vocês. Como eu quero que o meu cursor ele abra de cima para baixo, então eu tenho que colocar de baixo para cima, tá? Tô falando de cima para baixo com relação à etiqueta e até a direção do tecido, se seu tecido tiver direção, tá? E aí, se eu for colocar dessa forma, a minha alça ela vai ter que ficar aqui em cima, tá? Depois que a gente for posicionar, vai ficar assim. Porque aí, ó, eu seguro na alça para poder abrir a minha necessaire. E não ao contrário, tá bem? Então, eu tô falando tudo isso por causa da posição da etiqueta. Então, já que a minha etiqueta tá assim, eu tenho que colocar o meu cursor de baixo para cima. Então, olha, vamos igualar aqui essa lateral, tá vendo? Essa alinhada com o outro lado. Eu corto um lado para ficar menor que o outro. Entro aqui primeiro nesse maior, olha. Aí quando chegar o carrinho, chegar aqui nessa altura aqui, eu já encaixo, ó, o outro lado. Olha lá, ficou certinho aqui, ó. Mas de qualquer jeito, eu tenho que passar ele, tirar e passar de novo, para que os dois lados fiquem fechados. E aí eu consigo um acabamento melhor assim, entendeu? Do que eu costurar com o lado aberto. Pronto. Ó, vai ficar assim, tá? Agora, nós vamos juntar aqui, ó. Meu forrinho tá aqui na parte de dentro. A gente vai juntar aqui e vai achar o meio, olha. Juntei aqui o zíper, tá vendo? Tá na mesma direção, essa aba aqui do zíper com essa daqui. Estico bem, tá? Pra marcar o forro e a parte da manta, ó. Dou um piquezinho. Aqui a mesma coisa. Eu vou juntar aqui. Estica bem, ó. Pra não ficar tecido embolado lá dentro. Agora que eu já achei o meio, eu vou posicionar, olha, do jeito que tá, gente? O forro tá lá dentro. Eu vou posicionar, olha, o dentinho do zíper, eu vou posicionar no pique, tanto do forro, ó, quanto o da manta. Vai ficar assim. Tá dando pra ver bem? Ó, o pique tá aqui e aqui tá os dentinhos do zíper. Aqui que é maior, tá? Esse lado de cá, a gente vai também posicionar, ó, os dentinhos. Deixa eu virar aqui que fica mais fácil. Aqui tá o pique. Posicionei com o pique do forro. E agora eu vou posicionar, ó, aqui nos dentinhos do zíper, tá? Mas aqui eu também já vou colocar a minha alça, tá? Eu quero que ela fique embutida. E aí nós vamos colocar ela aqui, ó, bem no meio do zíper. Assim. Tá? E agora, pessoal, ó, certifique-se de que tá todo mundo aqui juntinho, tá? Pra não ficar nada embolado lá dentro. E a gente vai fazer aqui uma espécie de. Uma espécie não, é uma costura francesa. Mas tem um segredinho depois lá pra gente poder fazer ficar daquele jeitinho, igual o saco de pipoca de micro-ondas. Vou até aproveitar que eu ainda tô com o meu pezinho de zíper, porque essa costura ela tem que ser meio pé de máquina, tá? Não pode ser pé de máquina normal, não. Então, como esse aqui é meio pé de máquina, o de zíper, então eu vou costurar com ele. Porque depois essa costura, ela vai ser escondida quando a gente fizer a costura francesa, tá? Certa aqui todo mundo. Ele tem a tendência de empurrar, olha,
A alça na hora que passa por cima. Você segura com força, que é pra não sair do lugar, que depois fica torto. Vai ficar assim, tá? Esses excessos a gente vai cortar, ó. E essa parte aqui do zíper é legal você queimar, tá? Porque zíper é danado pra desfiar. A alça chique também. Mas eu já tinha queimado ela antes. Nós vamos fazer a mesma coisa aqui desse lado, tá? Meio pé de máquina. Pronto, pessoal. Fiz do outro lado, olha, já aparei aquilo que sobrou. E agora nós vamos desvirar a nossa peça, tá? Vamos colocar ela pro lado do avesso. Vamos ver se ficou alguma coisinha ou outra sem costurar, mas eu acho que não. Como é uma costura muito fininha, às vezes escapa, né? Mas eu acho que não. Você confere aí, tá? Ó. Vamos empurrar bem esses cantinhos. Aqui também. Pega uma tesoura que não tem muita ponta, ou então uma agulha de tricô, um rachis, para poder empurrar aqui esses cantinhos, tá? Deixa aqui a alcinha centralizada. Nossa, nessa até já tá quase pronta, gente. Olha que rapidez. Eu vou puxar um pouquinho esse cursor aqui, que agora eu vou precisar que ele também esteja fechado. E aqui, como tá aberto, olha, eu vou juntar bem certinho. Vou botar um prendedor aqui para ele me ajudar, tá? O que que a gente vai fazer agora? Vamos marcar 3 centímetros. Não é caixinha de leite, não. É o seguinte, nós vamos marcar, ó, 3 centímetros aqui da bordinha aqui para dentro, tá? Vou só fazer um tracinho, ó. Vou fazer 3 marcações no meio e nas pontas, que é para me ajudar aqui a dobrar essa parte, tá? Aqui também. Não se preocupem que essa caneta aqui ela sai com água. Não é canetinha hidrocor, tá, gente? Eu também não sei onde tem ela, porque eu ganhei isso aqui de brinde de um site quando eu comprei lá da China. Então eu não posso nem indicar onde tem. Bom, feitas essas marcações e os tecidos lá dentro, tá todo mundo certinho, todo mundo bonitinho, não tem nada embolado lá. Nós vamos pegar nessas marcações, olha, e fazer essa dobra aqui, ó. Tá vendo? Porque que não pode ser uma estrutura muito grossa para quem costura com a máquina doméstica. Porque agora a gente vai ter que passar uma costura. E aqui, olha, já tá com bastante camadas, tá vendo? Então procura uma estruturação mais fina, tá? Aqui também desse lado. Eu vou dobrar esses 3 centímetros. É essa dobra que vai dar aquele efeito do saquinho de pipoca de micro-ondas. Fiz a marcação ali só pra me direcionar. Que agora nós vamos passar uma costura aqui, olha, de 1 centímetro. Já troquei o meu pezinho calcador. Ó. Um retrocesso. Aqui na industrial costura tranquila, ó. Eu tô com uma manta R1 de gramatura 200. Mas talvez a máquina doméstica ela sofra, então por isso que é melhor fazer com uma gramatura mais fina, tá? Com EVA também, gente, esse tipo de necessaire fica excelente. Ó, vai ficar assim. 1 centímetro de costura, tá? Do outro lado a mesma coisa. Aqui procura deixar o zíper bem fechadinho, ó. Que é pra ficar com acabamento bacana, tá?
Pronto. E a nossa necessaire está pronta, gente. Olha que incrível. Só cortar essas pontinhas que fica. Olha que bacana, gente. Abre agora aqui, ó. Aí é só você acertar esses cantinhos. Coisa mais linda. A peça vai nascendo, né? Fica com acabamento maravilhoso. Rapidinha de fazer e diferentona, né? Uma coisa diferente daquela necessaire mais básica que a gente faz. Você pode fazer também outros tamanhos, tá? Fica aí à vontade, ó. Olha que show, gente. Olha que encanto. E aqui do lado, ó, é igualzinho aquele saquinho de pipoca, né? Quando a gente faz no micro-ondas que vai enchendo. Exatamente igual. Olha que bacana. Ó, o que eu expliquei para vocês. O meu cursor, ele vai abrir de cima para baixo. Tá vendo? E eu seguro pela alça. Quem quiser pode usar também como estojo, tá? Que cabe aqui, olha. Canetas. Ó, eu vou falar o tamanho final para vocês, ó. Tá vendo? Mas cabe tranquilamente. Quem quiser fazer estojo. Quem quiser fazer maior de plástico, né? Para colocar shampoo, condicionador, creme de pentear para ir pra praia ou então em viagem. Também fica muito legal, tá? Que eu quis fazer com esse tecido que eu fiquei encantada quando ele chegou. Deixa eu passar o tamanho final para vocês. Olha, ela fica com 19 por 13, o tamanho dela. É um tamanho assim de uma necessaire média, tá? Então é isso, pessoal. Espero muito que você tenha gostado dessa aula. É uma peça simples, mas cheia de dicas, cheia de segredinhos. Se você também gostou dessa peça, se encantou, ela vai estar à venda, disponível lá no nosso canal. Que é www, canal não, gente, perdão, no nosso site www.ateliefiosepetsbycris.com.br. E olha, nós estamos com uma promoção de 10% de desconto até 15 de fevereiro de 2022, tá? Usando o cupom CRIS10, tudo maiúsculo e tudo junto. Então corre lá para você aproveitar essa peça e outras. Lá no site tem uma outra estampa, tá? Dessa mesma necessaire aqui. Corre lá para você ver e escolher qual que você quer, tá bem? Não esquece de deixar aquele like para mim, pessoal. E deixa aqui no comentário da onde você está assistindo esse vídeo, que eu estou amando essa nossa interação. Compartilha com as suas amigas, porque ideia boa é ideia compartilhada, ok? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.